Severino, alguém me procurou? Roseli, eu preciso falar com você. Não me enche. Vá embora, por favor. Roseli. Eu já disse que não dá mais pé. Mas eu preciso falar com você, Roseli. Só um instantinho. Tá, Roseli? Me larga, Manuel. Você está me machucando. Eu já te disse que acabou e pronto. Seu Severino está olhando. Deixa subir, Roseli. Não há mais nada entre a gente. Faz favor de largar o meu braço. Nós temos que conversar. Está bem. Vamos conversar, mas aqui. No meu quarto, você não vai subir. Roseli. Olha o porteiro. Seu Severino, deixa a gente ficar um pouco sozinho, tá? Só dois minutos. Tá legal. Mas é só dois minutos. Vê o que vocês vão aprontar por aí, hein? Vamos, fale logo. Eu não posso ficar sem você. Case comigo, Roseli. Não é só não. Quer dizer que o homem de bem quer se casar com uma piranha. O que é que você tem na cabeça, Manuel? Roseli, eu preciso de você. Eu quero você. Deixa de ser ridículo. Quer saber de uma coisa? Eu vou subir. Com certeza tem um homem lá em cima te esperando. E se for? Você é lixo, Roseli. É lixo. É sempre assim. As brigas começam aqui e terminam no quarto. Quieta, gatinha, quieta. Ai, ai, que vagabundo! Desgraçado! Minhoca! Minhoca. Roseli! Roseli! Ué? Seu Severino? É, seu Severino? Roseli! Roseli! Já vai, pô. Roseli! Roseli! O que foi, menina? A Roseli não quer abrir a porta. Depressa! Tá sonhando. Vocês estão acostumados a dormir até tarde. Depressa! Cansar, vocês só me enchem a paciência. Mundana na boca do lixo, extra, extra. O assassino já está na cadeia. Pavoroso crime na boca do lixo, olha aí, extra, extra. Obrigado. Extra, extra. Assassinar a mundana com mais de 130 facadas, olha aí, extra, extra. Um crime pavoroso na pobre boca moça. Do lixo. E eu que não acreditei nela. Entregue.
Tá. Seu nome é completo? Manuel Gonzaga Costa. Muito bem. Eu sou inocente. Veste isso aqui. Esse texto que entrou aqui está dizendo que é inocente. Todos eles, quando caem aqui, dizem que são inocentes. Eu quero deixar bem claro, senhor, que eu sou um homem inocente. Sinto muito, mas isso é um assunto que foge à minha competência. Entretanto, nós temos aqui, nesta casa, uma judiciária composta de vários advogados competentes que cuidam desses assuntos. Sugiro que, nesse ínterim, o senhor siga à risca o nosso regulamento. Doutor? É, tudo acabou, Manuel. Como é, Manuel? Feliz? Bastante, doutor. Parece um sonho, doutor Gabriel. Mas como foi que conseguiu me tirar dessa enrascada? Bem, é uma longa história. Ser rápida. Vamos embora daqui. Embora para onde? Para o seu apartamento. Para já? Vamos rápido. Eu estou correndo perigo de vida. Calma, você está nervosa. Pelo amor de Deus, o senhor tem que me ajudar. Primeiro, tome isto aqui. Depois, então, você vai me contar tudo direitinho. Vamos, tome. Vai fazer bem para você. Eu trabalhava em uma boate de uma tal de Laura, que por sua vez tinha sido grande amiga de uma mulher, a Madame C, que foi brutalmente assassinada por um capanga de um tal de Jairo Kors. Isso faz aproximadamente uns 15 anos. A ordem, inclusive, era de matar também a filha da tal mulher, que também era filha de Jairo Kors. Mas se isso aconteceu há 15 anos, o que você exatamente tem a ver com o fato? Mas acontece que Madame C tinha alguns documentos que comprometiam Jairo Kors. Que tipo de documentos? Exploração do lenocínio, tráfico de escravas brancas, sonegação de impostos e taxa de proteção ao crime. Tudo isso em caráter internacional. E ela ameaçou Jairo com esses documentos? Certo. E daí? Como já disse antes, Madame C havia tido uma filha de Jairo Kors e erradamente pensou que fazendo este tipo de chantagem iria garantir o futuro da menina, mas pensou errado. Pois Jairo mandou matar as duas. Ainda segundo Laura, a menina o capanga não matou, embora tenha dito a Jairo que ambas foram mortas. Mas você não respondeu. Qual é o seu envolvimento no caso? Quando do assassinato de Madame C, os tais documentos não foram encontrados. Mas é que sempre prevendo o pior, e pensando na filha, Madame C os entregou à guarda de outra mulher.
que não era nada mais, nada menos que Dona Laura. E no mês passado, adoecendo para morrer, ela me confiou os malditos documentos. Então, por que você não entregou os tais documentos à polícia? Mas o senhor não me entendeu ainda. É exatamente o que quero que faça. Porque eu tenho medo. Eu tenho muito medo. O senhor ficou com os tais documentos? Exatamente. Por que o senhor não entregou à polícia? Talvez por medo. Passei a ser ameaçado todos os dias. A minha vida virou um inferno. Embora eu saiba que enquanto os documentos estiverem em meu poder, eles jamais farão nada contra mim. Doutor Gabriel, o senhor ainda não me explicou como foi que consegui me absolver. Depois de muito pensar, eu telefonei para Jairo Korff. Vamos fazer um acordo. Doutor Gabriel, a única coisa que o senhor quer é que o assassino de Roseli seja entregue à polícia. Não é isso? Claro que sim. E que o inocente seja solto. Se eu fizer isso, que garantias tenho que o senhor não leva os documentos à polícia? Doutor Jairo, o senhor é um homem inteligente. Sabe que esses documentos representam a minha segurança. Pois muito bem, doutor Gabriel. Entregarei o verdadeiro culpado. Mas não se esqueça. Estarei sempre ao seu lado. Não tente fazer nenhuma besteira, ok? Ok, doutor Jairo. Então, na verdade, Pé de Anjo não se suicidou. Exatamente. Foi tudo planejado por Jairo Korff. Uma solução criminosa é verdade, mas a única que ele encontrou. E agora, Manuel, o que você pretende fazer? Vou voltar para o interior. Chega de cidade grande. Não nasci para isso. Quero ficar longe desse progresso que destrói tudo que o ser humano tem dentro de si. Que esmaga as pessoas como Roseli. Mas acontece... Espera aí, doutor. Ninguém nasce mal. O mundo é que transforma as pessoas. É fogo lá na prisão. A gente vive em tensão contínua. Cada preso uma bomba carregada de ódio. Pronta a explodir a qualquer momento. Tem de tudo lá na prisão. Capitão, assassino, estelionatário, gigolô, bicha, panchona, traficantes, ladrão, alcagueta, puxa-saco, esquizofrênico. Até inocentes como eu. Isso faz com que a gente ainda mais se revolte contra aquela merda. Telegrama para o senhor. Obrigado. Te ofereço emprego aqui no litoral até passar a crise. Nada, foi um prazer. Salve, grande engenheiro! Salve, Gabriel! Ora, Sérgio, como vai essa força? Tá bem disposto, hein? Tudo bem, tudo bem. Olha, por enquanto você vai ficar instalado numa pequena casinha que eu tenho de encontros. Sabe como é, né? Continuas o mesmo, hein? É, agora nós podemos entrar. Ah, este aqui é o mestre de obras. Prazer. Ah, Gabriel, eu quero que você vá na minha casa esta noite, tá legal? Eu quero te apresentar uma amiga da minha noiva. Ora, vou, claro que vou. Mais gelinho. Mais gelinho. Ei, gente, eu falei mais gelinho. Ora! Sinceramente, já estou cansada de segurar a vela. Não se preocupe, cada um deve estar chegando por aí. Tomara que ele faça meu gênero. Porque senão,
subo amanhã mesmo para São Paulo. Porque aqui, meus queridos, fora de temporada, homem, é manga de colete. Olá, Sérgio. Olá, vamos chegando. Este é Gabriel Reis, meu amigo e o mais novo funcionário da construtora. Esta é Lúcia, minha noiva. Gabriel, esta é minha noiva. Olá. Olá. E esta é Vilma, nossa amiga. Muito prazer. O prazer é todo meu. Milionário meio esquisito, sabe? Vamos dar um pulinho até lá? Nem pense. Existem homens armados que atiram. Mas eu não tenho medo. Você está aqui, né? E onde estão os tais documentos? Estão muito bem guardados. Se esses documentos caírem nas mãos de Jairo Korff, são um homem morto. São muito comprometedores. Se são, falam de tóxicos, escravas brancas, taxa de proteção ao crime e tudo assinado pelo próprio Jairo. Fala, inclusive, da compra de menores, as quais ele prostitui e manda-as depois para Hong Kong. Comércio de escravas brancas. Por que você não entrega logo para a polícia? É, na verdade, eu tenho medo. Jairo tem muitos braços. É como um imenso polvo. Pode alcançar qualquer um, em qualquer lugar, a hora que ele quiser. É, realmente é uma situação delicada. Gabriel, você e a Vilma, como estão? Tá tudo legal. A gente vai voltar a se ver. Tá. Tchau. Leve este homem embora daqui. Eu não quero saber de desordeiros. Mas acontece, doutor Gabriel, que o Avelino Preá é bom empregado. Daqui a pouco estão amigos de novo. Isso não me interessa. Eu quero este homem na rua. Dá uma nova chance para ele, doutor Gabriel. Pois muito bem. A responsabilidade é toda sua. Mais um apronto dele e o senhor é quem vai para a rua. E que isso nunca mais aconteça.
Estou parado na luz. Acho até que acabo de me casar. Faz muito bem, Sérgio. Como você sabe, atrás de todo grande homem, sempre existe uma mulher. Filosofando, hein? E a propósito, você e a Vilma, como estão? Vilma é muito bacana, mas não sinto por ela nada de mais importante. Pois ela está caidinha. Volte à minha casa essa noite e você vai ver. Sinto muito, Sérgio, mas não vou. Não quero alimentar nada em Vilma, pois tenho certeza que o nosso caso não terá continuidade. É, ok, Sérgio. Você quem sabe. Vamos embora. Eu gostaria que você desse uma olhada na obra. Que eu tenho um negócio particular para resolver. Ok, Sérgio. Vamos. Você não me convida para entrar? Você já está dentro. Gabriel, parece que você está fugindo de mim. Vilma, você está levando o nosso caso muito a sério. Você não me convida para tomar um drink? Eu mesmo preparo. Mas é que... Não, não, não se preocupe. Como bons amigos, palavra de escoteiro. Como você quiser. Mas olha lá, hein? Vê lá o que vai fazer. Um cowboy para você. Um cowboy para mim. Um brinde. Tintim. Tintim. E onde sentamos? No meu quarto. Ah! A propósito, como você conseguiu passar pelo portão? Segredo. Não se trata disso, Vilma. Gabriel Reis? Sim, senhor. Algum problema? O delegado solicita sua presença para um reconhecimento. Reconhecimento? É, sim, senhor. Houve um assassinato. Eu vou com os senhores. Nós aguardamos o senhor. Ok.
Quem fez isso? Tudo indica que foi ele. Afinal, rapaz, vai dizer quem matou o mestre ou não? Você tem que dizer, João Nestor. É a sua liberdade que está em jogo. Embora seu patrão diga que não foi você, nossos homens o encontraram em estado de choque ao lado do corpo. E isso é flagrante, moço. É melhor confessar. Eu não sei. Não sei de nada, doutor. Doutor, embora eu saiba que é contra o regulamento, deixe-me a sós com ele por alguns segundos. Afinal, trata-se de um caso extraordinário. Com certeza a mim ele dirá. Pois muito bem. Embora eu tenha tirado as minhas conclusões, vou atender o seu pedido. Mas que seja rápido. João, não tenha medo. Confie em mim. Quem matou o mestre de obras foi Avelino, não foi? Diga, João, é para o seu bem. É melhor ser preso que ser morto. Quer dizer que foi o Avelino mesmo? Eu não disse isso. Fale, homem, fale! Quem matou o mestre fui eu. É mentira! Sérgio! Sérgio! Abre logo, Sérgio! Sérgio! Gabriel? Mataram o mestre de obras. João Nestor está preso como suspeito. Mas tenho certeza que foi o Avelino. Vamos até a casa dele. Gabriel, você vem me trazer um problema desses a esta hora. Mas, Sérgio, sabe o que, que... Amanhã a gente resolve. Mas, Sérgio... Eu disse amanhã. Boa noite. Odete! Avelino? Vem dois homens aí me procurando. Você disse que eu não estou. Se não, já sabe, hein? Avelino Preá! Avelino Preá! Queremos falar com Avelino Preá. Avelino não está em casa, não. Aonde ele foi? Sei da vida dele, não. Quer dizer que ele não está mesmo? Não tá, não. Ô, Gabriel. Se você tinha certeza que o homem estava lá, por que não me deixou agir? Porque agora ele sabe que desconfiamos dele. E o simples fato de não nos atender demonstra o seu temor em ser descoberto. É só fechar o cerco e ele acabará se entregando. Você é gozado. Gozado por quê? É, gozado, sim. Primeiro você me acorda de madrugada, faz um carnaval danado, chega lá, não dá duro no homem. Bem, você que é o detetive. Mas era isso. Exatamente o que eu pretendia. Deixá-lo em pânico. Ah, isso é o método. Elementar, meu caro Sherlock, elementar. E a propósito, Lúcia está preocupada e gostaria que você dissesse onde está Vilma. Você deve saber, né? Saber onde o senhor esteve? Houve um problema muito grave na obra e minha presença foi solicitada durante a noite. E não podia me avisar. Você estava dormindo, eu não quis incomodá-la. Depois é um problema meu. Sim, eu sei, mas acontece que... Lúcia e Sérgio estão preocupados com você. Acho melhor voltar para casa. Tá legal, eu vou voltar. Mas antes, eu vou fazer um cafezinho para nós. Machão. Vilma. Alô, pessoal! Vocês estão dispensados hoje à tarde para ir ao enterro do mestre de obras.
que, como vocês sabem, foi assassinado. Por causa disso, temos um inocente preso, João Nestor, que tem mulher e filhos como vocês. Portanto, gente, basta um só testemunho e João Nestor estará livre. E eu tenho certeza que entre vocês, alguém sabe quem é o criminoso. Estou esperando. Vocês entenderam, gente? Um homem foi assassinado. Trabalhava com vocês. Era colega de vocês, trabalhador. Olá. O que você está fazendo aqui até esta hora? Doutor Gabriel, o delegado pediu que o senhor desse uma ligada para ele assim que chegasse, fosse a hora que fosse. Mas agora é tarde. Ele disse que era de suma importância, que estaria à sua espera. Por isso fiquei aqui esperando o senhor. Tá ok. Pode ir. Tá. Até logo, doutor. Até logo. Doutor Gabriel? O senhor queria falar comigo? Tendo em vista o seu interesse no caso, quero passar-lhe uma informação e pedir ao senhor que me mantenha informado. Mas veja bem, o mais absoluto sigilo, sob pena de se envolver. Pode falar, doutor. O homem assassinado, o mestre de obras, não era um simples e humilde mestre de obras, e sim Eduardo Montenegro, agente federal que aqui estava destacado em missão secreta. Mas o que ele fazia na obra de Sérgio? É o que queremos descobrir. Não esqueça, sigilo absoluto. E a propósito, não saia da cidade. Tá ok. Até logo. Exatamente o imóvel que o senhor pretende. Pois não? Eu aguardo. Não adiantou a foto que você me deu. Eu percorri todos os hotéis. Mostrei a foto para os hoteleiros. O homem sumiu. Chega de bancar o detetive, Gabriel. Já não chega os problemas que você se meteu? Não adianta, Sérgio. Eu sou assim mesmo. Problema seu. Eu acabei de falar com uma pessoa muito importante de São Paulo. Que estará no Hotel Jangada. E esse negócio é muito bom para nós. Ótimo. Doutor? Ah, boa tarde, doutor. Este é Netinho, meu assistente. Como vai? Este é Gabriel Reis. Prazer. Vamos sentar? Essa é Lídia, minha filha. Prazer. Aliás, a casa é um presente para ela. É uma casa na praia, como o senhor mandou. Tenho certeza que ela vai gostar. Bem, senhores, vocês vão tratar de negócios. Eu vou me retirar. Com licença. Bem, voltemos aos negócios.
João. João Nestor. Avelino Preá? Eu vim aqui, companheiro, pedir desculpas e agradecer a tua lealdade. Eu não disse nada, Avelino Preá. Mas eu acho melhor você se entregar. Só você sabe que eu matei. Eu sei. Mas os homens estão apertando cada vez mais. Ninguém quer acreditar que eu matei o mestre. Todo mundo sabe que eu era amigo dele. Só vim aqui para falar que você tenha paciência. Eu vou te livrar desta. Você é um grande companheiro. Pena que você saiba demais. Na piscina com a filha. Obrigado. Então, Netinho, tenho novidades. Como vai, Lívia? Olá. Vamos, diga. O Avelino deu mancada, doutor. Mas, Netinho, depois de fazer o serviço na Federal, ele não devia ter se escondido na ilha? Devia, mas não foi. Mas acontece que um panaca com medo se entregou no lugar dele, um tal de João Nestor. Ótimo, ótimo. Mas aí esse tal de João estava levando uma prensa dos homens. O Avelino entrou em pânico, foi à delegacia e fez o serviço em cima do cara. E o pior, doutor, foi visto. Aonde ele está, hã? Não sei. Mas depois de fazer o serviço no Federal, ele devia ter se escondido na ilha. O tal Gabriel Reis está investigando para descobrir o seu paradeiro. Outra vez esse otário no meu caminho. É só o doutor mandar que eu acabo com ele. Que, por sua vez, entregou a Gabriel. Portanto, primeiro, temos que achar os documentos. Depois, ele é todo seu. Bem, o senhor é o patrão. Com licença. Ei, pai, o netinho pode me levar para dar um passeio? Claro que pode. Até logo.
Avelino Preá! Assassino, covarde! Eu sei que foi você que matou João Nestor! Avelino não tá em casa, não. Agora é diferente. Eu venho buscar um assassino. E se este homem não for covarde, que saia pra fora? Ele não tá. Você vai ver que é covarde, seu cabra safado! Moço. Ei. Gabriel. Os documentos. Onde estão os documentos, Gabriel? Me diga onde estão. Na verdade, você detesta Jairo Koff, não é? Coisa feia. Do contrário, não teria me seduzido, nem me viciado e me jogado na cara este mar de lama que é o meu passado. E desse velho puto. Vamos, netinho. Se abre comigo. Afinal, nós somos íntimos, não é? Pare com isso, Lídia. Eu não quero te bater. Bater? Não é novidade. É só isso que você sabe fazer. Você parece que gosta de estar mexendo na merda. Apenas uma pergunta, netinho. De acordo com o que eu sei, você me entregou menina ainda para Jairo Koff. Sem dizer que eu era sua filha e de Madame Si. Acabou que ele bêbado me levou para a cama. Veja que situação irônica. Eu acabei amante do meu pai. Isso por sua culpa. Por quê? Por quê, netinho? Você nunca disse que eu era sua filha. Tenho minhas razões. O importante é que tenho você sobre meu controle. Porque se abrir a boca, nunca saberá quem matou sua mãe. Você devia ser processado, netinho. Como assassino, traficante, sequestrador, lá depois disso você não tem medo. Porque Jairo Koff, seu chefe mentor, tem dinheiro e pode pagar os melhores advogados, não é? Você depende dele, do dinheiro dele. Por isso finge cuidar dele como se fosse seu pai. Você é tão lixo quanto ele. Lixo! O senhor foi baleado. Na radiografia, nada de mais grave. Mas terá de permanecer em repouso absoluto para evitar maior perda de sangue. Que dia é hoje? Domingo. Eu tenho um compromisso importante. Eu tenho que sair. Nem pense nisso. Seu amigo engenheiro já providenciou tudo. Doutor, a moça já pode entrar? Pode, sim. Acho até que vai fazer muito bem a ele. Mas lembre-se, nenhum esforço. Que surpresa! Eu tive necessidade de saber do senhor. Por isso eu vim até aqui.
Eu juro que não sabia, seu Gabriel. Eu não sabia que Avelino era criminoso. Eu não sabia. Não apanhar que você gosta, né? Vem aqui que eu vou te mostrar. Papai! Lídia, você me chamou? Não é nada, depois eu falo. Você ouviu? Temos alguns minutos. Coisa. Você não presta, senão. Gabriel, e os tais documentos estão bem guardados? Claro que estão. São meu seguro de vida. Gabriel, nem para mim você falou onde estão. É melhor você nem tomar conhecimento deles, porque senão você também acaba envolvido. E depois, já chega o que você fez por mim. Aldete você conhece? Conheço. Nos últimos tempos, a única coisa boa que me aconteceu foi você. Seu Gabriel, aquela moça bonita mandou dizer que voltou para São Paulo e que nunca mais o senhor vai saber dela. E deseja que o senhor seja muito feliz. Vilma. Quem? Não é nada. Muito obrigado. Ainda acho que você deveria descansar. Tenho muita coisa para fazer, inclusive alguns contratos pendentes. As negociações com Jairo Korff estão quase concretizadas. Mas a sua comissão está garantida. Olá, pessoal. Já recuperado? Quase. E as vendas? Mais ou menos. Como é bom estar na minha mesa outra vez. Muita vontade de trabalhar, hein, Gabriel? Eu não sei como uma moça boa como você possa ter se envolvido com um tipo asqueroso como Avelino Preá. Um dia Avelino apareceu pelos lados que eu morava. Logo ganhou fama de cabra macho e valente. Fez amizade na minha casa. Eu era uma criança ainda.
Sempre aparecia com compras. E aquilo tudo me impressionava muito. Passamos a comer todos os dias. E lá no sertão, isso é coisa rara. Aí então meu pai praticamente me vendeu para ele. Aí viemos para o sul. Foi quando comecei a conhecer a Avelina. E passei da admiração ao medo. Já não estava mais aguentando a vida com ele. Agora tudo passou. Esqueça, Odete. E me perdoe por ter tocado no assunto. Ah, se o Avelino estivesse aqui. Odete, hoje, minha mulher. Mulher de dois homens, pra mim, só tem um nome. Vagabunda. Modere sua linguagem, seu safado. Safado é sua mãe. Ora, seu... Eu vou fazer o que Avelino tinha que ter feito, seu cara sem vergonha. Tu não é homem. Vem, vem, vem. Não, não. Uma mulher vai. Só é respeitada não, pelo homem não. Que ela tem. Gabriel! Gabriel! De uma égua. Me paga, sua almofadinha de merda. Avelino, eu tenho novidade para você, Avelino.
Diga logo, homem. Eu sou sua mulher. O que é que tem minha mulher? Eu vim como amigo para te avisar. E você me ameaça. Eu dei uma surra nele por sua causa. Nele quem? No homem que está dormindo com a tua mulher. É mentira a sua. Você é mesmo safado. Você sempre andou atrás da minha mulher. É verdade, sim. Ele falou, eu mato aquela cadela. Recebi o seu recado. Obrigado pela pontualidade. Eu não tinha outra alternativa. Como me descobriu? Digamos que eu tenho amigos. E que todo homem tem seu preço. Mas quem? Chego quinta-feira. Obrigado, Gabriel. Mas... Exatamente. Sérgio é o meu testa de ferro. E a imobiliária é apenas uma curtida. Vamos, Gabriel. Quanto quer pelos documentos? Não temos mais nada a falar. Com licença, Dr. Jairo. É uma questão de tempo. Agora ele não está tão seguro. Mesmo com os documentos em seu poder. Como é lindo, Mar. Eu também acho.
vestido, não vou entrar assim. O que significa isso? A nossa gatinha está dormindo. Eu ontem à noite dei muito trabalho para ela. Sabe como é, né? E a nossa gatinha precisa descansar. Seu canalha! Para trás! Vamos conversar como gente civilizada. Netinho. Fique tranquilo. É apenas uma reunião familiar. Não é, doutor Jairo? Dei mais um passo, doutor. Você seduziu Lídia pensando que fosse sua filha adotiva, não foi, doutor? O que você está pretendendo dizer? Exatamente o que o senhor entendeu, doutor Jairo. Que Lídia é sua verdadeira filha e de Madame Si, a quem o senhor mandou matar juntamente com a menina. Mas a menina... Eu não matei. Aqui está ela, doutor. Lídia. Sua filha. É mentira. É verdade. Papai, e quando você me seduzia, eu tentava dizer que eu era sua filha. Mas o senhor estava por demais bêbado para me ouvir. Vocês me cortam o coração. Comovido. Netinho, você é um monstro. Por que nunca me disse? Eu não disse porque eu queria ver de perto a queda do Todo-Poderoso com força total. Por isso, deixei a porta aberta. Pois sabia que o senhor viria trazer o presente de aniversário para a Lídia. Portanto, não vamos deixá-la esperando o presente. O presente. Vamos. Para trás. E agora... Uma joia e anunciar o nosso casamento. Mas por que, Netinho? Muito simples. Eu sempre vivi à sua sombra. Eu era o bonetinho. Faz isso, Netinho. Faz aquilo, Netinho. Muito bem, Netinho. Você é ótimo. Eu sempre odiei tudo isso, Jairo. Para mim... Eram as sobras. Para o grande chefe, era tudo. Eu sempre odiei você, Jairo Corf.
Aliás, é uma linguagem que você conhece muito bem. E que sempre pautou sua vida. Medina! Não me obrigue a matar o doutor. É melhor concordar comigo. Repartimos tudo daqui para frente. Ou prefere que eu denuncie todas as suas negociatas? Títulos falsos? Cheque de proteção às prostitutas? A ilha que opera como desova do contrabando? Entorpecentes? Então, doutor, vai entrar na minha? Hein? Você enlouqueceu, Netinho. Sem papo, doutor. Eu tenho uma proposta só. Sociedade em partes iguais e o meu casamento com Lídia. Sabe por quê? Eu quero dar muitos netos ao senhor. Minha filha. Minha filha. Vocês ouviram os tiros? Ouvimos, sim. Foi aqui. Faz o seguinte, vai você lá embaixo chamar o gerente. Ok. E aí, doutor, eu não quero te queimar. Onde é que foi o tiro? Foi aqui. Abre aí. Foi aí. Abre aí, ó. Então quer dizer que era verdade. Mofadinha com a minha mulher. Não faça besteira. Você já é procurado por dois crimes. Fique sabendo, trabalho para Jairo Koff. Fui contratado para matar aquele agente federal. E você também. Pode começar a rezar. Cuidado, Gabriel! Pare! Pode levar o homem. Vamos.
Muito bem, Dr. Gabriel. Espero que isso tenha servido de lição e que o senhor não banque mais o detetive. Qualquer problema que eventualmente venha a ter, entregue o caso à polícia. Ela está aí para resolvê-los. Espero que tenha aprendido a lição. Aprendi sim, doutor. Eu tenho certeza que nunca mais vou tentar me envolver em problemas policiais. Uma pergunta, doutor. Vilma e a noiva de Sérgio também faziam parte da quadrilha? Não, não faziam. Elas também, como as outras, foram aliciadas pelo Dr. Sérgio, pelo estabelecido dentro do tráfico de escravas brancas. Elas já estavam a caminho de Hong Kong. Nós nos comunicamos com a Interpol e agora elas estão sãs e salvas. A propósito, Dr. Gabriel, onde estão os documentos que incriminavam Jairo Korff? Quando Roseli me procurou, sendo ela uma vagabunda, eu pensei que se tratava de uma chantagem contra alguém. Tão logo ela saiu, eu queimei os documentos. E é por isso que eu me envolvi. Talvez por ter me sentido culpado. O que o senhor me diz? Essa não.